desert, and I'm longing for my home. All my dreams have gone astray. When I'm stranded in the valley, and I'm tired and all alone, it seems like I've lost my way. I go running to your mountain, where your mercy sets me free. You are my strong tower, shelter. Felicidade maior do que a mágoa que o pessoal poderia pensar e poderia, que eu poderia ter quanto a essa pessoa, né? É, simboliza o espírito olímpico, a superação, a coragem, a garra. O Vanderlei é a cara do Brasil, né? Brasil! Seria de ouro, Vanderlei, mas ela acabou se tornando mais importante. Você foi o homem da maratona. Você foi o Brasil. Esses 42.195 metros. Brasil! Eu acho que você realmente se superou. Acho que essa é uma hora que até eu gostaria de fazer uma homenagem para você, dar a medalha de ouro que você realmente merece. Deixa eu colocar aqui, em homenagem do Brasil, então receba a sua que medalha. Legal. Que você mereceu. Tem que valorizar o que realmente merece, e esse rapaz aqui merece. Ele realmente orgulhou a gente. Acho que todo mundo no Brasil parou para dar uma homenagem para ele. Acho que essa medalha no seu peito aí, tomara que seja de ouro mesmo. Eu fico muito emocionado porque eu sou atleta, eu sofri também nas outras Olimpíadas. Então eu quero que ele seja vitorioso. Eu não poderia ficar com a medalha do Emanuel. Eu acho que a minha, eu estou muito feliz com a minha de bronze. Como todo mundo está dizendo, a medalha de bronze que vale ouro.